Filha, hein? A mamãe vai ficar aí com você? É, filha? O que que você vai ficar fazendo com a mamãe? É? Tudo isso? O que mais você vai ficar fazendo com a mamãe? É? O papai vai trabalhar e já volta, tá bom? Você vai ficar quietinha com a mamãe? É? Vai? Nossa! É, filha? Você vai ajudar a olhar a mendoca também? Vai? Vai, nenê. Você vai ajudar a olhar a mendoca? É? É, vai sim. E a mamãe? Você gosta da mamãe? É? Gosta da mamãe? É? Você gosta, filha? E do papai? É? Você gosta do papai também? Hein? Você gosta do papai? É. Nossa. Como você conversa bastante, filha. E é, nenê? Fala, só tem 1 mês e meio e já converso. É, com mês e mês você já tá conversando com todo mundo? Muito inteligente, muito. É? Que legal! E aí, parou de falar? Não? Cansou? É? Oi, neném lindo. É, foi sim, neném lindo. É. É, filha. Quanta conversa. É, neném. É. Nossa, que gostoso! E aí, E a mendoca? a mendoca querendo aparecer, Mendoca quer filha, na falar com você filmagem. também. Fala com a mendoca. Fala com a Mandy. É? Você não vai falar com a Mandy? Hein? Não vai falar com a Mandy, filha? Hein? É. Filha, mamãe vai mandar esse vídeo pra tia Bruna, lá em Pirassununga. Dá um alô pra ela. Alô? Olha lá, todo Fala. mundo vai te ver falando agora. Todo mundo vai ver o nenê falando. É? Fala com a mamãe. Fala, oi, mamãe. Fala com a mamãe, filha. É? Pronto, agora siga. Ponto. Cansei de ser filmado. Cansou, filha? Cansou. Cansou, neném? Então, fala pro papai. Dá um beijinho em mim, papai. Dá um beijinho Que eu vou no parar a neném? filmagem.